Brasil está aí, com Rosângela Santos, raia de número 4. Ela que entrou com o tempo com a marca de 11 segundos 26 centésimos. É a final dos 100 metros rasos, a prova nobre do atletismo. Está aí Bárbara Pierre dos Estados Unidos, essa é Inestrosa. Inestrosa, que tem a marca de 11 segundos 34 centésimos. Melquis Casabona é a próxima. Tá aí, Inestrosa, que tem a marca de 11:41 no tempo de qualificação. Rosângela Santos entrou com 11:26. Essa é a cubana, Melquis Casabona, 11 segundos 31 centésimos. Vale ouro nessa prova, que é a fita azul do atletismo, a prova mais rápida. E Ana Cláudia Lemos da Silva do Brasil. Ela qualificou com 11:46, mas tem a marca de 11 segundos 15 centésimos. A última vez que, e única, que uma brasileira venceu essa prova foi Esmeralda de Jesus Freitas, em Caracas, 83. Ela venceu as norte-americanas em Caracas. Ana Cláudia e Rosângela aí tentando a medalha de ouro nesta prova. Vale lembrar que Laverne, essa que está aparecendo das Ilhas Virgens, participou das Olimpíadas e tem a marca pessoal de 11 segundos e 13 centésimos. É rapidinho, 12 segundos de prova que podem definir a medalha de ouro desses Jogos Pan-Americanos entre as mulheres. Aí a atenção de Bárbara Pierre dos Estados Unidos. As norte-americanas sempre com muita força. Estados Unidos, que já competiu até com Evelyn Ashford em Porto Rico, 79. Tá aí a Rosângela, a brasileira que está na raia de número 4. Final Pan-Americana ao vivo aqui na Record. Guadalajara 2011. Vamos ficar atentos, raia 4 e raia 8, onde temos duas brasileiras disputando o ouro desses Jogos Pan-Americanos. Valeu a largada, olha a saída. A brasileira Rosângela ficou, Ana Cláudia está crescendo na prova. Bárbara Pierre dos Estados Unidos em primeiro. Bárbara Pierre, Ana Cláudia tentando a chegada, mas as brasileiras não chegam nas primeiras colocações. Vale lembrar aí que o resultado foi impressionante na Rosângela Santos. Rosângela é ouro, 11 segundos 22 centésimos. Ela foi no bloco, chegou na primeira colocação. Ana Cláudia ficou. Rosângela repete o feito de Esmeralda de Jesus Freitas Garcia. Ela repete o feito da Esmeralda. Fatura medalha de ouro aí. Faz a festa, Rosângela, 11 segundos 22 centésimos. Que festa para o esporte brasileiro, ela foi no bloco.